Will Watts chegou oficialmente. Após uma passagem muito curta de Kip Fry como vice-presidente executivo e o homem do comando das operações diárias da WCW, Bill surgiu como um homem que viria para moralizar os bastidores, impondo regras num ambiente conhecido pela bagunça generalizada. As primeiras medidas de Bill Watts no comando da WCW serão o foco do episódio de hoje. Watts, assim que chegou a WCW, subiu ao Monte Sinai e ditou o que viriam a ser os 10 mandamentos da empresa a partir daquele momento. E nem é uma analogia que eu resolvi inventar nem nada do tipo. Os próprios lutadores classificaram dessa forma o novo conjunto de regras recebidos através de uma carta e proferido em uma reunião nos bastidores. A partir do dia 1 de junho de 1992, as seguintes coisas precisariam acontecer ou não acontecer. O primeiro mandamento dizia que o uso das barricadas e do poste do ringue estava proibido, e isso seria uma causa de DQ automática. Isso acabava com todo e qualquer brawl que eles pudessem promover e prejudicava lutadores como, por exemplo, o Cactus Jack. A ação deveria prioritariamente ser mantida dentro do ringue. Em compensação, Bill Watts ia mandar tirar todas as proteções do solo do redor do ringue, isso nos estados que permitissem, porque para ele o wrestling de verdade não precisava de colchões. O segundo mandamento dizia que golpes baixos estavam proibidos. A primeira vez em que isso acontecesse geraria uma multa de $1,000, a segunda vez uma multa de $2,500, a terceira vez uma multa de $5,000 e, para completar, ainda haveria uma discussão para a quebra de contrato. Se um lutador recebesse o golpe baixo, também era fundamental que ele se esforçasse para não vender o golpe tal qual venderia um golpe baixo. Esse é o tipo de regra que não fazia sentido nenhum e que só servia para afastar o fã casual do wrestling. Não há nada que chame mais a atenção de uma pessoa que simplesmente está circulando pelos canais do que o preparo de uma omelete ao vivo. Acorda, menino! O terceiro mandamento dizia que todos os lutadores deveriam estar na arena em que o evento aconteceria com uma hora de antecedência, com multas sendo implementadas no mesmo esquema do mandamento anterior. A terceira falha poderia resultar até na quebra do contrato. Confia no seu potencial, Watts. Com 3 semanas só sobra você na empresa. É assim que se faz. Nada melhor para reduzir a folha de pagamento. O quarto mandamento dizia que não aparecer em um evento para o qual estava programado era passível de quebra de contrato. A menos que você, lutador, tivesse uma lesão severa ou um chamado divino, não havia desculpas para não comparecer aos shows. O quinto mandamento dizia que lutadores machucados e que não pudessem atuar dentro do ringue deveriam ir para as cidades dos shows para mostrar aos fãs que a WCW não mais promovia o chamado anúncio falso de talentos. As exceções seriam lesões que não permitissem viagens, como por exemplo o lutador ficar paraplégico. É assim que o ambiente saudável de trabalho funciona. Não é piada não, tá, pessoal? É realmente uma condição estrita que estava escrita. A menos que você fosse decepado, a menos que você tivesse um problema desse gênero, você tinha que estar lá. O sexto mandamento dizia que durante o show, gestos e gritos ofensivos estavam proibidos. Pelo menos se eles fossem feitos de maneira escandalosa para o público ouvir. Se você xingasse baixinho, podia. De certa forma, nem há o que dizer disso daqui, porque um ambiente familiar como era dos públicos da WCW deveria ser respeitoso. Ainda não vivíamos em tempos tão violentos, tão hardcore, ainda não tinha tido a onda ECW na América. O sétimo mandamento dizia que qualquer relação fraterna entre heels e faces diante do público era inaceitável. Isso incluía viajar juntos para as arenas, aparições públicas em restaurantes e até mesmo na academia. A maior crítica aqui é que podia ser qualquer face e qualquer heel. Não necessariamente eles precisavam estar em rivalidade. Então você pega, por exemplo, o Rick Rude e um babyface aleatório que só aparecia em show pequeno. Eles não poderiam aparecer juntos em hipótese alguma. O oitavo mandamento dizia que nenhum convidado era permitido nos bastidores, incluindo família de lutador, imprensa e qualquer coisa do tipo.
cada lutador tinha direito a 2 ingressos gratuitos para cada show para distribuir para amigos e família, para assistir lá, no meio da galera. Qualquer ingresso além disso teria que ser adquirido pelos lutadores pelo mesmo valor que um fã adquiriria normalmente. O cara queria tirar toda a essência dos vestiários do wrestling e transformar numa concentração, basicamente. O nono mandamento dizia que todos os golpes da corda superior estavam banidos. Na década de 70, isso era muito utilizado como um artefato para os heels ganharem dos faces. Na década de 90, já era possível dizer que isso era absolutamente ultrapassado. Isso numa WCW que tinha Rick Steamboat, Brian Pillman, Justin Liger e até o The Great Muta, que usavam e abusavam das cordas. Era um absurdo pensar no retrocesso que essa regra traria para uma das mudanças que o wrestling mais aceitou bem no decorrer dos tempos. Imagine você minar completamente o que você tinha de mais interessante. Imagine pouco tempo depois do clássico Justin Liger versus Brian Pillman, você proibir eles de fazerem exatamente o que chamou a atenção naquele combate. Pois é. E o décimo mandamento era que o Bill Watts queria que a empresa usasse o sangue. O sangue estava permitido, ele não ia proibir. Só que eles não encorajariam o uso de uma maneira direta, porque os executivos tinham medo de que um processo aí de qualquer lutador pudesse utilizar-se do argumento de que a empresa o obrigava a se cortar. O sangue era opcional. Caso você se sentisse bem em fazer, beleza. Se você não se sentisse, beleza também. Existiria a sugestão da equipe criativa, só que fazia quem quisesse. O maior medo na época, em todo o cenário, era a alta possibilidade de contágio de HIV entre os lutadores, principalmente pelo estilo de vida que eles levavam na época. Esteroides, usa seringa, compartilha seringa, viaja muito, relações, enfim, né? Vocês entenderam. O Bill Watts não acreditava que o sangue pudesse transmitir o HIV, só que ele preferia fugir das controvérsias ao invés de retrucar. Esse é um dos burros mais sábios de todos os tempos. E depois de todas essas regras serem passadas a limpo na pedra, o Watts foi fazendo ajustes pontuais em alguns outros tópicos. Como eu comentei no episódio passado, os esteroides eram um problema no começo da década de 90 e o Kip Fry parecia preocupado em estabelecer uma política para erradicar o uso dessas substâncias. Ao assumir o barco, Bill Watts não mandou nada nos mandamentos, né, que falasse sobre esteroides, mas isso não queria dizer que ele não implementaria nada no futuro. Em um primeiro momento, a intenção dele foi ouvir o que a TBS tinha a dizer sobre as políticas, e esclareceu para os talentos que se eles não quisessem que ninguém usasse esteroides, então ninguém usaria. E se quisessem usar, iriam usar em outra empresa, mas não na WCW. Mas na prática, a situação era complicada porque quase todo mundo dos bastidores usava, e a empresa não fazia os testes. Então isso era um nó meio solto na rigidez do Bill Watts. Dito tudo isso, Bill Watts ainda promoveu algumas mudanças técnicas relevantes. Ele resolveu diminuir a duração das gravações de TV porque acreditava que os dias de gravação com 25 lutas simplesmente destruíam o público e ainda prejudicavam a empresa quando eles voltavam para aquelas cidades. E não há nada pior para um produto televisionado do que um público que parecesse desinteressado naquilo que estava acontecendo dentro do ringue. Apesar das controvérsias, na maioria dos pontos, as novas regras de Bill Watts foram bem aceitas como passos positivos em direção a um futuro melhor. Ainda que houvesse toda essa bizarrice das regras das top ropes. Ah, e ele ainda também queria tirar os shops, proibir totalmente aqueles shops do estilo do Ric Flair, porque ele dizia que eles expunham os negócios. O Bill Watts era a favor de mais socos e menos tapas. Tudo bem que um tapa bem dado, com um som bem alto, parecia muito mais efetivo do que um soco sem efeito nenhum. Só que não vamos discutir esses parâmetros técnicos por aqui. O Bill Watts queria um wrestling mais real, mas será que os lutadores assimilariam isso? E mais importante, será que o público entenderia bem essa mudança? Será que os promotores, lá no século XIX, quando perceberam que o wrestling real não venderia e transformaram tudo isso num negócio falso, estavam errados? Será que Bill Watts estava certo? Isso a gente confere a partir do próximo episódio da série A História da WCW. Eu sei, pessoal, eu prometi que eu ia falar nesse episódio agora sobre o NWA Tag Team Title Tournament.
Só que não faria sentido eu falar antes de eu falar um pouco do Bill Watts. Então fica para o próximo episódio, você fica atento aí que no próximo episódio eu vou falar sobre o NWA Tag Team Title Tournament e também sobre o primeiro reinado do Big Van Vader como WCW World Heavyweight Champion. Vocês lembram que eu falei no episódio passado que existia um interesse em fazê-lo como um top heel, não é? Pois é, assim que o Bill Watts chegou, as coisas começaram a se encaminhar para esse lado. Então entre o Wrestle War 1992 e o The Great American Bash 1992 também, além do Clash of Champions que contou com quase todas as lutas do torneio, a gente vai fazer um apanhado e trazer no próximo episódio, beleza? Aqui na tela, nesse momento, está aparecendo o QR Code, o código QR, que vai encaminhar você para o nosso Pix. Você pode fazer uma doação em qualquer quantia, tá certo? De qualquer valor, para ajudar o canal Rádio de Pilha Driver a manter as suas atividades. Como vocês sabem, os vídeos não são monetizados, estamos com essa dificuldade há praticamente 6 meses e o YouTube não resolve. Temos uma meta mensal de R$60 e uma meta muito ousada. Quando atingirmos R$500 em doação, será feito o lançamento, primeiro para os membros e depois para a comunidade como um todo aqui no YouTube, da minissérie O Horror de Benoit. Além de que, quem doa vai ter acesso ao nosso canal do Telegram, com lutas, com notícias, exclusividades, um conteúdo que só vai sair por lá. Também, se você quiser, né, se você não tá nessa onda do Pix ainda, esse código QR, esse QR Code, vai diretamente para o PicPay. Exatamente o mesmo processo, tem gente que prefere o PicPay, tem gente que prefere o Pix. E se você não conseguir, de repente, acessar por esses dois códigos, aqui na descrição deste vídeo tem os endereços tanto do Pix quanto do PicPay, beleza? Semana que vem, quarta-feira, às 18 horas, tem um novo episódio da história da WCW aqui no Rádio de Pilha Drive. Nesse card tem a playlist com todos os episódios e eu me despeço por aqui. Tchau, tchau, galera! Fui!